barato, baratinho as coisas aqui. Dá 10. Acho que é isso que fala, né? Gente, é o preço do óleo. Tá vendo? O Chico tem lá em casa. Os quatro acho que dá, né? Não, põe em pé. Vai que tá vazando aí, vai virar uma meleca. Nossa, olha como é que tá o plástico. Ó, fininho. Olha aí. Quer bagulho de bancão, batendade? Esse tá mais em conta mesmo? Ah, esse aí já põe 10. Hã? Agora vamos no arroz. Hã? Molho soja. R$14,00. R$14,00, sacuda, né? Que é isso, mano? Isso aí. Levar um desses. Eu gosto. Oi, pessoal. Cheguei lá do mercado. Gente, vocês imaginam como que tava aquilo hoje. Aí eu trouxe essas coisas aqui de frios que é pra pôr na geladeira. Os outros eu deixei lá pra o caminhão trazer, né? Eu fui de Uber, vim de Uber, mas é difícil pra trazer, né? Então esses daqui, gente, são os frios. Deixa eu mostrar aqui que eu comprei aqui dos frios. Ó, tem... Aqui tem... 1,6 kg e pouco de carne moída. Olha, gente, quanto que tá o quilo. R$32,90. A 100 moída. A 100. Eu comprei esse aqui, é... Coxinha da Ásia. Tá R$10,99 o quilo. Esse... Aí comprou também. O que é isso aqui? A paleta suína. R$14,79 aqui. Então a gente vai procurando se tá mais em conta pra comprar, porque tá terrível o negócio. A salsicha. A Aurora. R$11,99, deu 18 esse aqui. Gente do céu, tô na canseira. Essa linguiça perdigão, R$19,95 o quilo, deu 33. Essa linguiça. Essa mortadela aqui é da Marba. Parece da Marba, né? Parece que foi 8 e pouquinho. Aqui eu comprei a mussarela. Tá R$38,85 o quilo. Comprei essa mortadela aqui. Da Seara. R$21,95 o quilo. Isso aqui ficou R$8,48. Aí eu peguei também coxa e sobrecoxa, tá R$10,95 o quilo. Isso aqui eu vou descongelar, que eu vou. Acho que eu vou fazer amanhã. Amanhã é domingo, né? Isso aqui também é coxa e sobrecoxa. Daqui, gente, é moela, ó. Moela, não sei, mas não tá o preço aqui.
cabeça, que nem lembro quanto que foi, mas não foi caro, não. Isso aqui é coxinha da asa. Isso aqui é coxa e sobrecoxa. Tem que pôr para descongelar. Eu gosto de congelar e colocar na geladeira. Aqui tem bisteca. Isso aqui é... Ah, não é bisteca, não. Fala, tá, aí. Sei lá, pra mim isso aqui é bisteca. Olha, custou R$18,99. Aí eu comprei dois cheiros verdes, que eu lavo e despido e coloco no freezer. Aí veio também docinhos para adoçar a vida. Meu marido já abriu. Então, gente, isso aqui é uma parte. Daqui um pouco chega a outra parte. Oi, gente, chegou o resto das minhas compras. O restante. Vou mostrar aqui pra vocês. Olha, gente, comprei 5 sardinhas que eu gosto de fazer com macarrão, né, molho. Acho que tava 4 e pouco cada um. 2 milhos. Comprei a bolacha com meu neném grande. Meu neném que tem 25 anos. Fazer 26 daqui uns dias. Creme de leite. Porque meu filho vai fazer dia 16, ele faz 26 anos. Meu filho, que é especial, que eu falei pra ele, que eu sempre falo aqui nos meus vídeos, né? Então eu vou fazer um bolinho pra ele. Comprei esse saquinho pra guardar. Eu comprei as cartas, eu separo e guardo no põe no freezer, né, gente? Vou embalar as carnes, né? Divido e põe. Comprei o leite. Esse leite aqui acho que tava 5,40 por aí. Dois pães desse que eu comprei. Esse aqui é papel alumínio que eu tava sem em casa. Esse bolachinho, esse rosquinho aqui, ó. A gente gosta, né, de ter de manhã, assim, uma hora que a gente tem o que morder, né? Então a gente pega uma bolachinha dessa. Ah, comprei canjica, gente. Vou fazer uma canjicada aqui do canjica. 2 miojos. Fubazinho, né? Fazer uma polenta. Amido de milho, que eu não gosto de faltar amido de milho em casa. Aí, gente, eu comprei esses temperinhos aqui. Eu gosto de comprar tempero nessas lojas que vendem tempero, sabe? Mas eu fui em cima, eu tava muito com pressa. Eu já tinha enrolado muito lá na cidade de fui, aí não deu tempo. Eu comprei no mercado mesmo. Manjericão. Isso aqui é um tempero especial para frango. Tomate, cebola e salsa. Esse daqui é o vinagrete que eles falam, né? Pimenta do reino. Alho, cebola e salsa. Quieta, Pandora. Comprei um quinoa. Meu marido gosta de fazer polenta. Ele gosta de pôr esse aqui. Aí eu comprei molho.
molho de tomate. Eu comprei, gente, coisa pro mês inteiro, para não ter que ficar indo no mercado. Porque cada vez que você vai, você compra um monte de coisa que não precisa. Ó, café. Comprei 3 cafés. Aqui tem, gente, ó, 2 macarrão, esse bavete aqui, que meu marido gosta desse. Aí eu comprei esse aqui, ó, aquele penne, né? E comprei 2 parafusos. Eu queria comprar, gente, aqueles picadinhos pra sopa, mas não achei. Não tinha no mercado. Não tinha. Aí eu comprei esse açúcar aqui e comprei mais esse aqui pra complementar, porque às vezes acaba, né? Comprei 3 pacotes de arroz. Comprei o Nescau cereal. 4 litros de óleo. Comprei 1 shoyu, né? Esse molho de soja que eles falam. Comprei o vinagre. Papel, toalha. Farofa, porque a farofinha não pode faltar. E comprei também esse chocolate aqui, ó. Chocolatinho que eu comprei. Agora, gente, vamos para verduras. Ó, comprei banana. A banana tava R$3,99 o quilo. Banana. Comprei 3 beterrabas. Olha tanto cebola, gente. Aqui em casa tem muita cebola que eu uso. A cebola achei carinha hoje, gente. Tava 6,7 reais o quilo, né? R$6,99. Alho, comprei o alho. Deixa eu ver quanto tá valendo. Olha, R$23,99, R$24 o quilo do alho, né, gente? Que absurdo. Aí comprei batata. A batata tava R$6,98 o quilo. Comprei o tomate. Tomate. 8. R$8,99. Aqui tá caro, né, gente? Quanto que tem onde vocês moram? Então, três, gente. Isso daqui eu não lembro quanto eu paguei. Mas nem é gostoso, não. Tá vendo essas maçãzinhas aqui, ó? Ela é gostosa, essa aqui. Né? Eu não gosto daquelas maçãs fofas, não, gente. Aquelas fofonas eu não gosto. Agora, gente, eu comprei jiló. Comprei repolho. O repolho tava R$5,95 o quilo. Repolho. Comprei vagem. A vagem tá R$9,98. Comprei um brócolis. R$6,99 esse brócolis. Comprei o pimentão. Gente, olha o preço do pimentão amarelo. R$21,95. R$5,95. Uma cabotinha, metade de uma cabotinha, R$5,99. Cenoura. Olha, a cenoura tá R$6,99 o quilo. O pimentão vermelho tá o mesmo preço do pimentão amarelo. O vermelho. O verde tá R$6,99. Agora aqui, gente, eu comprei fósforo.
Nossa, dois? Olha. Eu peguei um e o Francisco pegou outro, dois. Comprei o creme dental. Esse creme Scala aqui, ó. Eu gosto de usar esses cremes aqui. Eu gosto desse porque é da marca Mar Barato. Palmolive. Tinta para pintar o meu bebelo. Comprei esse cheirinho aqui, ó. Cheiroso. Buchinha. Aí eu comprei álcool. Comprei dois amaciantes. Desse aqui que também que tava mais em conta. Então, os mais em conta que eu pego. Meu marido não tá nem aí, não. Ele vai pegando aquele que tá na frente. É, ele fala, não tô nem vendo. Daí ele chega na hora de pagar. A gente pegando mais barato já paga um absurdo. Imagina se não vê. Então, gente, eu comprei três detergentes, ó. Agora, gente, eu comprei uns mimos pra mim lá. Falo mimo. Comprei isso aqui, ó. Custou 12 e pouco. A lojinha da Daiso do Japão, sabe? A Daiso do Japão tem lá no mercado, tem uma parte lá dela. Aí comprei esse kit. Ó, esses dias eu vi numa loja lá em cima, tava 20 e pouco isso aqui, ó. E lá eu paguei 12 e pouquinho. Aí comprei essas vasilhinhas que diz uma mulher lá que tá lá, diz que é muito boa. Custou R$3,90 cada uma. E comprei dessas daqui também, ó, gente. Ó, essa daqui é um pouquinho maior. Comprei essas daqui. Então, gente, agora eu vou falar pra vocês quanto que ficou a minha compra. E cada vez que eu vou no mercado, eu caio dura. Um absurdo de preço. Gente, aqui... Olha aqui, gente. É, vou falar pra vocês quanto que ficou a compra. Ó. Tá vendo aqui? É que esse daqui eu paguei com cartão, né? E esse daqui com outro. Então ficou 1.100, né? 1.191. Então, gente, esse foi o absurdo desse mês. Mas também o que eu comprei aqui vai dar pro mês inteiro e até as carnes que eu comprei também vai dar. Então, gente, esse é o vídeo de hoje. Espero que vocês gostem. Fiquem todos com Deus e até outro vídeo. Tchau, tchau.